Agora eu vou estar gravando mais vlogs, tá? Porque de tudo um pouco do meu dia eu vou estar mostrando pra vocês. E hoje eu tenho que tomar minha injeção, gente. Porque eu tomo injeção anticoncepcional. Eu tomo injeção, não tomo comprimido. E eu tomo de 3 em 3 meses. E eu tenho que ir lá tomar de 3 em 3 meses. E hoje é o dia. Então eu vou dar uma geral aqui em casa. E depois eu vou descer no centro da minha cidade, tá ok? Então vem comigo aí mais um vlog. Um coque pra começar aí meu dia. E agora eu vou lá colocar o lixo na rua e vou voltar. Meu banheiro eu já lavei, tá super limpo. Então hoje eu só vou dar uma ajeitada nele, vou mostrar pra vocês. Tem uma roupinha pra me lavar. E vou dar uma geral aqui então rapidinho hoje, que é terça, é quarta-feira, né? Então eu não preciso de muita coisa que eu lavei já ontem. Então bora. Então, gente, eu já organizei o banheiro pra vocês verem, já tá super limpo. Não passei pano no chão, vou passar depois. E agora eu vou lavar minha roupa, uns tapetes que eu tenho pra lavar aqui. Vou aproveitar, gente, que saiu um pouco de sol. Vou mostrar pra vocês aí o sol que tá tinindo agora de manhã. Então, eu vou lavar, gente.
Olá, meus amores, voltei e vou lá então tomar injeção. Eu fiz um coque aqui também porque não vai dar tempo de arrumar meu cabelo. Então eu vou lá tomar injeção, já troquei de roupa. E daqui a pouco eu volto e filmo mais pra vocês. Se eu conseguir filmar alguma coisa lá no centro da cidade, eu filmo, tá bom? E, gente, vou falar pra vocês que tem gente fazendo arte aqui, sabe? Estão se escondendo, né? Dentro do guarda-roupa. Caixa, gente. Escondendo dentro do guarda-roupa. Olha lá, agora tô lá na cortina. Carnaval só fazendo arte. Então é isso. Vai levar na escola, eu vou arrumar a lancheirinha dele. A lancheirinha dele tá aqui. Tô cozinhando feijão, fazendo almoço, que já tá quase na hora de ir pra escola. Onde ele tá? Nesse pote. Então, gente, ele vai levar pãozinho com Nutella e uma bolachinha salgada. Aí, eu comprei esses dois potinhos pra mim tá separando o lanche dele. Então, eu vou fazer aqui rapidinho pra vocês verem como é que eu monto o lanche dele. E se a tia acordar alguma coisa? Tia Lu? É, vou trazer. Então aqui, gente, eu coloco as bolachinhas dele. Que é maiorzinho, foi um pãozinho dele. Esse. Ele leva um bananazinho. Então eu levo um bananazinho, uma bolachinha. Então, você vai levar só a lancheira? Uhum. Vai levar só a lancheira? Só a lancheira hoje. Porque no carnaval era pra levar só a lancheira. Mas hoje não é carnaval. Então. Aí, então fica assim a lancheira dele. Cabe certinho os potinhos, eu gostei bastante. E se três e um grananá? Uhum. Aí não cabe não no lanche. Esperando a Havana e Isaac vai pra escola. Daqui a pouco ele já vai pra escola. E eu vou voltar pra terminar meu serviço, né, filho? Uhum. Então daqui a pouco a gente volta. Gente, hoje eu vou estar aqui organizando a parte do meu marido, porque ele já tá reclamando que tá bem bagunçado, olha. E eu tenho que arrumar pra ele, então eu vou dar uma organizada aqui e vou filmar pra vocês eu dando uma organizada, tá ok? We'll be right back.
maior organizada, ó, pra vocês verem. Tentei separar por cor: azul, verde, rosa, vermelho, branca, preta, cinza e uma amarela que ele tem. E lá são as blusas de frio dele. E aqui em cima eu separei os shorts de sair, que tá calor agora. E lá as calças jeans. E aqui são as roupas de ficar em casa. E lá tá uma bolsinha com ferramentas que ele sempre gosta de guardar. E nessa prateleirinha aqui embaixo, eu guardei os bonés aqui escondidinhos, os bonés. E lá em cima são as roupas de serviço dele. Então tá assim organizado o guarda-roupa dele. E é isso, gente. Então, gente, eu já tomei um banho. Meu filho tá ali na minha cunhada. Ela já ia dar um banho nele, ele queria tomar banho lá na casa dela. E eu tô assistindo um caso de família. E já vou preparar minha janta daqui a pouco, esperar meu marido chegar do serviço. E vou preparar um peixe, gente, que hoje é quarta-feira, né? A gente aqui, a gente não é acostumada a comer carne na quarta-feira quando começa a quaresma, é um costume nosso. Então, eu já fiz, já tá ali o peixe. Verei aí um pouco a minha rotina, do meu dia a dia, todo dia. Então é isso, vou terminar de assistir aqui, esperar meu marido chegar pra ele cortar o peixe pra mim, porque eu não manjo cortar o peixe certinho. Então é isso, meus amores, tá bom? Então é isso, espero que vocês gostem do vídeo. E já vou me despedindo aqui, porque eu acho que eu não vou estar falando mais. Então é isso, meus amores, não se esqueçam de se inscrever, de deixar um like aí pra me ajudar, meus amores. Estou agradecida mesmo pelos meus 1000 inscritos. Vou fazer um vídeo agradecendo vocês. Vou fazer o sorteio. Espero paciência de vocês, mas eu vou logo fazer. E é isso, gente. Estou muito feliz aí que o canal está crescendo cada dia mais. Então é isso, meus amores. Então, pessoal, eu vou finalizar esse vídeo. Vou lavar meu filtro, vou mostrar pra vocês. Olha como tem bastante sujeira mesmo, bem sujo. E eu vou estar limpando ele. Eu lavo essa parte inteira, eu lavo. Também lavo essa parte aqui, eu também lavo. Gosto de estar lavando porque suja. E então daí eu vou deixar de molho. Vou jogar fora essa sujeirinha, vou deixar de molho o filtro. Vou lavar esse aqui e vou deixar secar. É bem fácil, rápido e prático. Então eu vou mostrar pra vocês. Daqui eu vou deixar de molho na no vinagre com bicarbonato e vou deixar de molho o filtro, tá?
Então é isso, gente. Vou deixar aqui de molho. Logo fica bem limpinho. E deixar ele secando. Então é isso, galera. Vou finalizando o meu vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever. E é isso. Até o próximo vídeo.